A atriz Elisângela, que ficou internada por vários dias com complicações da Covid-19, teve alta médica neste domingo. Elisângela foi hospitalizada na quinta-feira passada com sequelas respiratórias por causa do coronavírus. Segundo a prefeitura, a atriz chegou passando mal e quase teve que ser entubada. Mas os médicos conseguiram estabilizar a artista, que já não está mais com Covid. Elisângela, como eu disse na semana passada, ela não tomou nenhuma dose dos imunizantes contra a doença. Ela que estreou na TV ainda criança, em 1965, e já fez mais de 30 novelas.